Okay, welcome, distinguished, bem-vindos, distintos ministros, caros convidados, e bem-vindos a este encontro. Nós temos feito investimentos consideráveis no concernente e temos observado muito este componente. Durante este encontro, nós vamos discutir práticas e experiências, como é que esses projetos, portanto, estão a ocorrer nos respectivos países. Você tem feito usando tecnologias para melhorar a área de sistemas de comunicação. Nós gostaríamos de ouvi-lo, portanto, de si. E nós sabemos que os sistemas de comunicação, o IT, tem melhorado, tem ajudado no nosso dia a dia. Portanto, muito obrigado por fazer parte deste painel. E eu quero agradecer os colegas que, portanto, que estiveram aqui antes. Foi uma sessão muito, muito importante. Quando nós falamos de investir na área do IT, nós, a África do Sul, decidiu em 2004 adoptar melhorias ou metodologias em implementar, portanto, os sistemas de comunicação e informação nas escolas da África do Sul. Como o ministro, o vice-ministro indicou antes, nós tentamos envolver os professores e tivemos o apoio positivo da parte do setor privado. E desde que foi adoptado em 2004, um grande número de lições. E, portanto, como é que nós temos que adequar ou lidar com tecnologias, bem como a presença e o uso de telemóveis. Portanto, nós realmente constatamos que esta tecnologia realmente oferece ou permite um grande desenvolvimento. É uma das formas em que os jovens podem, portanto, melhorar de forma rápida e permitir uma abertura em termos de aprendizagem. E nós realmente usamos esta plataforma como necessidade de engajar ou permitir que os jovens possam realmente melhorar. E é realmente emocionante verificar que os jovens realmente têm se engajado nesse sistema. É papel do governo, portanto, implementar esse sistema, essa estratégia. E nós temos desempenhado esforços à volta do país inteiro para implementar a educação. Nós temos verificado maior conexão, maior envolvimento, temos verificado maior, portanto, o engajamento dos jovens, portanto, em termos de tecnologias. Eu acho que existe muito trabalho a ser feito. E nós jovens, e nós, portanto, que estamos no setor do governo, temos que efetivamente desempenhar esforços para que essas tecnologias sejam familiarizadas, portanto. Mas o grande desafio é tentar atingir a toda a comunidade, a toda a África do Sul. Esse é o nosso problema. Muito obrigado por partilhar essa experiência conosco. No caso do Uganda, você pode informar-nos o que você tem feito de forma proativa para implementar maior ou incentivar empreendedorismo no seu país, em Uganda? Muito obrigado. É uma grande pergunta. De facto, eu fui emboscado porque o meu ministro não está em boas condições, não se sente bem. Portanto, eu vou dar a minha opinião. Eu venho do Ministério de Sistemas de Comunicação.
E como você sabe, nós temos que tentar envolver mais esse programa. Nós, no Terceiro Mundo, somos mais consumidores do que inovadores. A nossa tecnologia vem de fora do país, mas nós temos visto em grandes movimentos nas nossas universidades, nós temos verificado gente jovem a trazer inovações muito boas. Portanto, o nosso papel como órgão do governo é criar um processo participativo, criar um processo que possa ser inclusivo e para tentar harmonizar, portanto, os nossos objetivos e desejos. É por isso que nós tentamos sempre reunir com os jovens inovadores e bem como encorajá-los a competir, portanto, no ano subsequente. Não podemos só observar, olhar, portanto, por exemplo, nós fomos em parceria com um dos nossos investidores, que é a Universidade de Macareira, e juntamente com a Microsoft, tentar criar um centro de inovação. Nós tentamos, portanto, fazer parte deste processo. Portanto, dentro dessas políticas, nós temos políticas muito específicas no concernente à promoção de investimento e de inovações. Faz parte da nossa agenda. E eu acredito que os nossos países vizinhos, Quênia, Uganda, estão também na mesma direção. Muito obrigado. A última questão vai para Ruanda, Dr. Celestino. Parece-me que houve grandes discussões, né, em Ruanda no concernente ao progresso de tentar, portanto, distribuir dispositivos eletrônicos nas escolas. Como é que está esse projeto? Muito obrigado. Primeiro, permita-me agradecer ao governo de Uganda pela organização desta conferência e permita-me também, desculpa, em nome do ministro da Educação, Dr. Papias. Ele solicitou-me que eu viesse cá. Portanto, atender a esta conferência, ele infelizmente não pode estar aqui porque tem outros programas na agenda, mas estou convicto que nós temos a capacidade de produzir 12 mil computadores por mês, bem como aumentar a possibilidade de aumentar a produção de laptops, de computadores, queria dizer. E como você sabe, é sabido que o governo de Ruanda tem realmente desempenhado esforços e tem destacado esta área como área prioritária, como forma de criar ou motivar o crescimento econômico. E nós já começamos a distribuir alguns computadores. Portanto, o nosso programa é um computador para cada criança. Na verdade, este ano nós constatamos que distribuindo um computador para uma criança no ensino primário, parece-me que as crianças crescem e vão para a escola de ensino secundário e vão, portanto, no futuro para a universidade. E depois nós verificamos, fizemos uma revisão das nossas políticas para garantir que cada estudante que for à educação universitária seja providenciado um computador. Para os que não puderem, portanto, ter acesso aos computadores, poderão receber do governo, portanto, há pro bônus. Portanto, um computador para criança não é só para criança, mas é para todos os níveis da educação, ou de educação, queria dizer. E para apoiar essas iniciativas, nós temos. Desenvolvemos políticas de sistemas de comunicação, bem como apoiando no seu estabelecimento e também.
Na verdade, nós estamos a pensar em apoiar, porque parece-me que o problema não é só com para quem tem os computadores, mas, na verdade, que eles possam usar esses computadores. Nós, o governo de Ruanda, investiu muito, portanto, tentando criar uma boa relação com o fornecedor e bem com providenciar os serviços para que esses computadores sejam realmente benéficos. Nós apoiamos também alguns programas onde, para garantir que todos os professores a todos os níveis sejam treinados e que possam, portanto, apoiar os alunos. E quando você perguntou sobre o sobre a fábrica, portanto, é uma fábrica operacional que produz 12 mil computadores, não só em Ruanda, mas também nos países vizinhos. E muito obrigado. É claro que existe muito interesse, não só em termos de dispositivos, mas também de outros elementos. Obrigado por partilhar essa experiência conosco. A próxima pergunta vai para o Dr. Guida, para a Tanzânia. Pode partilhar conosco como é que você está a lidar em termos de políticas, em termos de sistemas de comunicação, bem como o uso de telemóveis, para realmente melhorar a qualidade de sistemas de comunicação nas escolas em Tanzânia? Obrigado, senhora Presidente da Mesa. Permita-me, desde já, agradecer ao país do anfitrião, portanto, o Gando, por organizar esta conferência, uma conferência de extrema relevância e fundamental para os nossos projetos em termos de sistemas de comunicação. Mas, infelizmente, porque o nosso ministro não conseguiu fazer parte deste encontro por razões óbvias, portanto, ele estava muito ocupado com a sua agenda. E nós sabemos que em Tanzânia nós lidamos com, estamos a lidar desde já com aspectos no concernente. Vocês sabem que a Tanzânia é um país vasto e grande parte da Tanzânia não é habitada, e grande parte, portanto, tem tendência a viver junto às cidades próximas, e nós reconhecemos que há pessoas realmente que têm necessidades muito complexas. Existe também a questão do género, porque as mulheres não são consideradas propícias à educação. Portanto, existem alguns aspectos complexos em Tanzânia, mas nós temos circunstâncias em que a indústria, desculpa, a penetração dos sistemas de comunicação em áreas locais, mas para quando nós falamos de igualdade de acesso, a Tanzânia tem tentado garantir que as escolas, pelo menos, tenham eletricidade através de esquemas de eletrificação rurais, bem como usando outras fontes de produção de energia, como, por exemplo, geradores, painéis solares. Mas a estatística indica-nos que nós não estamos a caminhar a bom porto. Parece-me que existem projetos que trazem energia a alguns pontos específicos, mas isto acontece, que existe realmente esta ruptura de escassez de financiamento para certos projetos em termos de produção de energia. E para garantir ao governo e apoiar e suportar o governo, nós temos que, por exemplo, em alguns anos,
existem lições que são, portanto, emitidas em cadeias televisivas para as crianças possam, durante algum tempo, ter acesso a essas lições que são difundidas nas televisões, sejam privadas ou públicas. Para esses professores que estão em zonas remotas, possam solicitar por um determinado conteúdo através do telemóvel, esse conteúdo pode ser emitido através de uma televisão local e desta forma o professor pode eventualmente integrar-se em diferentes conteúdos. Mas nós também sabemos e reconhecemos que há áreas em que os professores, o sistema de comunicação realmente é difícil. Por exemplo, quando nós falamos de conteúdos que possam ser usados para permitir aos professores que haja melhoria em termos nas salas de aulas, o desempenho, neste caso, seja melhor, nós tentamos, portanto, criar um padrão ou criar um sistema que possa desenvolver conteúdos, portanto, em termos de. É por isso que nós enfatizamos, portanto, o papel do engajamento dos professores. E esta criação desta plataforma que possa criar conteúdos e responder, portanto, de forma imediata aos professores, permite realmente que os professores possam melhorar em termos de lições. E outro aspecto é que nós emitimos programas ou vídeos onde os professores desenvolvem. Temos que reconhecer que existem dificuldades porque em certas áreas os professores não têm laboratórios. Por exemplo, como é que alguns aspectos muito práticos devem ser feitos. E alguns vídeos, é por isso que nós criamos essa questão dos vídeos, porque os vídeos ajudam para o professor, por exemplo, que não tem nenhuma prática, não tem nenhuma experiência, pode eventualmente usar esses vídeos e depois compreender realmente o conteúdo e após, portanto, de assistir esses vídeos por várias vezes, é claro que acaba formando, sendo especialista. Portanto, são alguns exemplos de como é que nós estamos a engajar em termos de uso de sistemas de comunicação e informação em Tanzânia. Muito obrigado. Realmente realçou grandes exemplos em termos de sistemas de comunicação, portanto, usando tecnologias para alcançar e reforçar, portanto, Sr. Van Veck, que é o deputado, vice-diretor, portanto, dos sistemas de educação, arte e cultura da Namíbia. Como é que você lida com o sistema da ICT, desculpa, do IT, queria dizer, em informação e tecnologia na Namíbia, tendo em conta, criando conectividade e trazendo soluções para o sistema de educação? Bom dia. Obrigado com o governo do Uganda. Primeiro, nós temos engajado em essas iniciativas e temos uma aproximação realística, especialmente tendo em conta as nossas intervenções
questões, por exemplo, no concernente à infraestrutura, bem como se você verificar todos esses componentes, você irá constatar que nós não temos fundos o suficiente para, portanto, lidar com esses componentes todos. E quando nós fazemos abordagem sobre acesso público em termos de criar acesso para todos, por exemplo, quando nós falamos da distribuição das nossas livrarias, tecnologias em todas as universidades, portanto, todos esses aspectos devem ser realmente ser abordado, queria dizer, nós estamos a falar de componentes em que nós temos que verificar e garantir que haja uma abordagem sobre quais as responsabilidades do Ministério ou do Ministro da Educação, portanto, a nível mais baixo até ao nível mais alto da educação. É por isso que nós fazemos e garantir que as comunidades possam ter acesso às livrarias, e que haja internet nas livrarias, e que haja uma equipa de tecnologias de comunicação, do IT, que possa também fazer parte das escolas ou das universidades. O que nós temos de momento portanto, lidar com propostas. Temos organizado colóquios em que a gente pode lidar e tentar fazer uma abordagem sobre as questões, e bem como garantir que as comunidades possam ter acesso, portanto, a esses temas de tecnologia. Mas o que é mais fundamental é criar acesso ao público dessas tecnologias. Não só lidar com aspectos ligados ao melhoramento da educação usando essas tecnologias. Obrigado por partilhar a sua experiência. Nós vamos voltar à ministra Nkando, portanto, da África do Sul, a ministra Pandor. Você pode partilhar como é que você apoia tecnologia e inovações em termos de no seu programa na África do Sul? Como é que é feito esse programa de inovações e tecnologias no sistema da educação na África do Sul? Nós realmente temos vários programas que apoiam inovações e tecnologias na África do Sul. Nós sabemos que o ecossistema é importante, mas nós temos que saber que nós temos que envolver certas instituições. Portanto, tendo em conta as pesquisas que eventualmente são feitas, e de acordo com essas pesquisas, nós temos que envolvermos. Nós temos universidades muito competentes, temos pesquisas feitas, mas existe esse gap que cria uma convergência, essa ruptura entre os produtos comerciais. Portanto, nós temos que estabelecer uma listagem, sequer posso assim dizer, de universidades, bem como agências, em que o seu papel é identificar mais valor, mais valia em termos de como lidar com o setor público, ou como é que lidar com um produto inovador, bem como lidar com aspectos legislativos, legais, portanto, como é que nós podemos lidar com esses produtos que provêm dessas pesquisas. Portanto, é isso que nós fazemos. Nós estabelecemos uma extensão tecnológica em todos os campos universitários, e estas estações tecnológicas estão dispostas, ou desculpa, estão disponíveis a todas, portanto, a sociedade, portanto, para os que querem, portanto, fazer parte, para quem quiser aproximar essas tecnologias, é bem-vindo. Essas extensões tecnológicas, portanto, e também temos um grande número de infraestrutura, projetos. Portanto, a África só tem estado implementando, portanto, aumentar os caminhos de ferro,
bem como outros setores. Nós estamos muito focados em verificar o envolvimento de pequenas e médias empresas nesses grandes projetos nacionais. O que nós fazemos, na verdade, é providenciar acesso a essas tecnologias para que eles possam se tornar parte desses grandes programas. Nós estabelecemos, portanto, setores, vários setores, mas o que é revoltante, o que é importante querer dizer é reconhecer que essas tecnologias estão disponíveis para tanto para todos. Nós tivemos que investir milhões de randes como forma de garantir os nossos equipamentos dentro das nossas instituições, bem como incentivar a participação do setor privado, tentar envolver os novos empreendedores, tentar criar uma proposta que possa harmonizar os nossos objetivos para programas inovadores na África do Sul. Portanto, a experiência é que, como departamento, você não pode negligenciar a necessidade de garantir que você está a investir em capital humano, mas também em termos de provisão ou provisionamento ou aquisição desses equipamentos, dispositivos eletrônicos. Nós sabemos que estamos num mundo competitivo e precisamos realmente estar a par deste segmento, deste desenvolvimento tecnológico. Muito obrigado. Eu garanto, estou orgulhosa de ouvir isso da África do Sul. Doutora Turay, da Uganda, você tem um fundo, portanto, que está, portanto, direcionado ao sistema de tecnologias de comunicação. Você pode me explicar como é que este fundo é criado, foi criado, ou este programa? Olha, este é um programa que começou em 2003. Portanto, é um fundo que o princípio, os princípios, nós tentamos alocar 1,3 do produto, portanto, da receita do Estado, quer dizer, e desses 1,3% nós distribuímos, portanto, este fundo para aquisição ou para melhoramento de tecnologias, por exemplo, para pessoas que vivem em zonas rurais. Nós sabemos que algumas zonas não são zonas, portanto, não criam receitas para o Estado. O que nós fazemos é que vamos ter esses fundos e depois vamos a esses locais onde não há, são zonas, portanto, que não têm meios ou mecanismos de criação de receitas ou portanto, em 2006 nós começamos a ter programas em que devíamos conectar as nossas escolas ao serviço da internet. Nós tínhamos que fazer a entrega de conteúdos, como eu disse antes, ou insistiu a questão das rádios, das cadeias televisivas, da internet. Então nós começamos este programa. Primeiro começamos a atualizar e implementar este programa nas escolas secundárias. Portanto, o desafio que tivemos, você sabe, a Uganda é um país que tem costa, portanto, o nosso serviço de internet é um serviço de internet muito dispendioso. Recentemente houve desenvolvimento, principalmente na zona costeira. Nós estamos a pagar quase. Quando começou era 40 mil dólares, hoje estamos a pagar quase 300 mil dólares. Portanto, nós estamos a fazer esforços, a evitar esforços para que as escolas possam usufruir deste serviço da internet.
Nós temos várias políticas na área da educação, por exemplo, temos o currículo de sistemas de comunicação, nós temos um memorando de entendimento com o Ministro da Educação, para que o Ministério possa, portanto, monitorar e apoiar-nos em termos de conexões, e nós depois lidamos, de nossa parte, nós lidamos com as políticas, com o sistema de aprendizagem, e fazer a entrega, portanto, de conteúdos, bem como também criar envolvimento da imprensa. Bom, por exemplo, criação de laboratórios, enfim, etc, etc. Portanto, nós estamos a trabalhar em parceria com o governo, com o órgão do governo, e nós temos um programa de 5 anos, e nós estamos a concluir o último e fazer a revisão, portanto, o que já alcançamos, e nós temos pretensões em próximo ano iniciar um programa que terá a duração de 5 anos. E nós sabemos que sem os grandes intervenientes, portanto, stakeholders, nós não podemos sobreviver. E também nós temos aprendido bastante com experiências anteriores. Eu espero ouvir esse programa próximo ano e que tenha soluções e que traga resultados positivos. Em Ruanda, você estabeleceu fundos para criar melhor qualidade de educação. Você pode partilhar como é que essas iniciativas funcionam? Portanto, muito obrigado. Em Ruanda, nos últimos 3 anos, nós tivemos inovação na área da educação, inovação, gestão de capacidades na área da educação, isto é formação e treinamento. Portanto, um orçamento de 12 milhões, portanto, de pounds, que é equivalente com quase a 12 bilhões de francos ruandeses. Na fase de implementação, nós usamos grande parte portanto, desta quantia, deste valor. Na verdade, termina este setembro, portanto, isto quer dizer próxima semana. E antes de ontem, nós tivemos a conclusão de uma conferência de 2 dias em Ruanda, onde o gestor de fundos iria apresentar o relatório final, e nesse relatório irá constar também recomendações, como é que o projeto ocorreu. Cada projeto nós temos a contraparte, tendo em conta o Ministério da Educação, bem como irão apresentar como recomendações muito concretas. Será não, não, não iremos incluir os 25 projetos, mas depende das recomendações dos 26 projetos, irá depender dos projetos, mas o governo de Ruanda e parceiros de desenvolvimento portanto, têm comitimento com este projeto. O projeto piloto ocorreu de forma ótima. Nós temos evidências de que nós achamos que realmente iremos aumentar o fundo para este projeto. Muito obrigado. Eu espero que você tenha resultados positivos com esse projeto. O próximo orador será o Dr. Kida para a Tanzânia. Quando nós olhamos para o investimento do ICT, do Haiti, quer dizer, que medidas você tem feito em Tanzânia para acessar e criar impacto desses investimentos, bem como trazer soluções que possam encarar os desafios que você eventualmente irá ter ou terá ou tem durante a fase do seu projeto. Muito obrigado, Sr. Presidente da Mesa. Quando nós verificamos o impacto na área da educação, quer dizer, a longo termo, negócio não é algo que você fará hoje e poderá acessar amanhã.
Agora, Tanzânia, e nós temos desde já há muito tempo, se calhar 3 a 4 anos. Mas para garantir que os recursos realmente são investidos em tecnologias de comunicação e informação, requer mudanças necessárias. Quando os países ou quando o país decidiu engajar ou implementar o sistema de programas de desenvolvimento em todas as áreas, incluindo pré-serviços, desta forma, desde o ensino primário até a universidade, mais uma vez o IT faz parte do ensinamento. E para garantir que isto aconteça, que este programa, portanto, tenha realmente ou traga mais-valia, o componente de sistemas de comunicação é feito, quer dizer, por instância, o professor que está, vamos dizer, por exemplo, diploma na área de educação, é suposto também fazer. Ou lidar com conteúdos ou ter disciplinas no concernente aos sistemas de comunicação e informação, e depois da fase da graduação, esse professor faz uma sondagem para verificar ou para constatar o que realmente tem sido feito ou como é que ele poderá se engajar em diferentes áreas. É por isso que para esses professores que são, portanto, familiarizados com sistemas de comunicação e informação, realmente conseguem enquadrar-se nesse processo, pode fazer, obter material através do online, em diferentes conteúdos, e pode, na verdade, desempenhar melhor desempenho. Por isso é que se o professor continua a usar o método tradicional, nós também tentamos assisti-lo de todas as formas, e é por isso que o governo estabeleceu programas que possam também garantir com esses métodos convencionais este acesso. É um acesso que nós fazemos em parceria com ajuda, com apoio da Unesco, e nós sabemos que estes procedimentos de avaliação que permitam acesso a esse nível é, na verdade, para constatar se os professores têm, na verdade, conhecimento, experiências e práticas em termos de tecnologias de comunicação e informação. Permita-me enfatizar que, por causa da persistência do governo, os professores estão todos, portanto, familiarizados com equipamentos de tecnologias de comunicação, de informação, para garantir que possam, portanto, de forma eficaz, eficiente, estar a par de todas as inovações tecnológicas. Esse é o ponto um. Mas também tem outra vertente. Por exemplo, agora você poderá encontrar 100 a 200 professores. Tem um grupo de correio eletrônico. Portanto, nesse grupo, os professores podem trocar ideias, partilhar ideias, podem também discutir questões no concernente à área acadêmica, e isso permite que os professores possam, portanto, escalar os seus problemas, e bem como lidar com e trazer soluções. Muito obrigado. Nós vamos nos movimentar agora ao próximo orador, que é o orador da Namíbia. Quando você faz uma abordagem sobre prioridades e infraestruturas na Namíbia, quando os computadores poderão ser providenciados nas escolas, você pode partilhar um pouco desse programa conosco, por favor?
Obrigado pela pergunta. Perdão. Peço desculpas. Nós temos vários parceiros, temos o setor privado, temos investidores privados, locais, todo o tipo de negócio que nós fazemos em termos na área tecnológica, nós tentamos obter dos nossos parceiros assistência na área da educação, consultas. Nós fizemos um plano em 2007, onde vários parceiros apoiaram as nossas iniciativas. Nessa altura, foi o ano que nós chamamos, foi o ano da revolução, onde os parceiros realmente se engajaram da melhor maneira. Nós tivemos um engajamento realístico. Tentamos treinar gestão de capacidades, ou por outra, treinamento e formação. A Namíbia tem realmente evidente esforços para manter a este nível, e nós basicamente. O que o ministro referiu de forma específica foi que esta parceria tem crescido e basicamente nós excedeu as nossas expectativas e nós agora temos engajado em novas modalidades e novos parceiros têm estado a fazer parte deste programa, deste projeto. Portanto, o programa basicamente o que nós observamos é tentar desenvolver a nível nacional ou fazer parte que este desenvolvimento de plataformas em termos de inovação possam fazer parte, portanto, das nossas políticas. Portanto, cumpre salientar que o grande investimento não está no concernente ao equipamento, mas sim à disseminação do nosso currículo a todos os níveis, para garantir que os nossos professores possam entrar nas escolas, possam, através dessas práticas e experiências, contribuir de uma forma que sejam realmente pedagogos, que haja uma pedagogia que possa trazer, ou por outros métodos, as metodologias usadas possam realmente trazer resultados positivos, especificamente quando nós. Portanto, quando nós temos todas essas questões cobertas em termos do budgeting, do financiamento, por exemplo, quando os professores deixam de fazer parte da universidade e passam a ensinar nas escolas. Nós o que fazemos é realmente incentivar e o que nós queremos, na verdade, como governo, membro do governo, é tentar motivar para que as pessoas possam abraçar esta causa, tendo em conta as tecnologias que estão disponíveis. Existe a Microsoft, nós temos a Samsung, nós temos a Intel, portanto, a Oracle. Para todos os parceiros que estão aqui hoje presentes, têm trabalhado connosco e eu quero aproveitar desde já o momento para agradecê-los pelo apoio e pelo engajamento. E muito obrigado. Eu acho que estou em crer, estou convicta e que temos que criar uma aproximação que seja, portanto, que possa harmonizar os nossos objetivos. Muito obrigado. Nós temos tempo para mais uma pergunta que eu vou fazer ao Sr. Ministro, à Ministra da África do Sul, queria dizer, à Sra. Naledi Pandor, você fez uma menção, você fez uma abordagem sobre. Você pode. Eu não sei. Você pode falar sobre essa agenda, essa agência, como é que essa agência funciona, que providencia plataformas? Esta é uma agência que permitir pesquisas dentro da indústria, trabalha primeiramente com estudantes e serve também nós como
pesquisadores, tentamos trazer soluções às escolas, apoiando as universidades. Eles também fazem uma gestão em termos de pesquisas, de network, tentar conectar todas as instituições dentro da África do Sul, conectando com pesquisadores no continente europeu, no continente americano, permitindo acesso a outras fontes de conhecimento que possam eventualmente trazer soluções benéficas na área acadêmica, na área da educação. Nós reconhecemos que são programas extensivos, mas permite maior desenvolvimento ou um serviço de base de dados qualitativo, que tenha qualidade, uma informação de base de dados que requer formas de tecnologias que possam trazer soluções. Portanto, esta agência tem realmente apoiado instituições sul-africanas e responde, portanto, às necessidades de cada um, portanto, e tem desempenhado um papel fundamental e relevante. Eu estou em crer que grandes companheiros estão aqui hoje presentes, trabalham com a Miracle, e, portanto, para que possam produzir os nossos programas de mestrado, de doutoramento, bem como o objetivo final. Eles têm trabalhado com os nossos laboratórios de inovação, que faz a gestão do laboratório móvel, desde as zonas rurais até as comunidades, como forma de apoiar os jovens a fazer parte e criar oportunidade de aplicações de desenvolvimento. Portanto, a Miracle tem realmente criado um papel espetacular. É uma instituição extremamente importante na África do Sul. É uma instituição que traz tecnologias em termos de comunicação, bem como em termos de informação e comunicação na África do Sul. Estou em crer que a Miracle desempenha, e nós temos sorte em ter esta agência na África do Sul, que lida com pesquisas. É uma agência que está estabelecida há 17 anos, portanto, a África do Sul tem capacidades enormes para apoiar o desenvolvimento em termos de pesquisas, de comunicação e tecnologias na África do Sul. Muito obrigado. Eu estou feliz por ouvir o papel que a Miracle tem desempenhado na África do Sul. Quero desde já agradecer a todos os painelistas, e eu espero que todos tenham recebido aspirações durante esta sessão. E eu tenho que crer que vocês poderão colocar suas perguntas depois da conferência. Muito obrigado a todos. Em conclusão, agora eu vou partilhar um vídeo que faz uma abordagem sobre o impacto do sistema de sistemas de comunicação, e o projeto que eu vou partilhar convosco é um projeto que é feito, que está a ocorrer em Tanzânia, em termos de uso de tecnologias de comunicação e informação. Esta é uma tecnologia que a Microsoft estabeleceu em Tanzânia e tem trabalhado em parceria com as escolas, universidades, estudantes. Esta tecnologia é uma tecnologia que permite trazer lições de aprendizagem aos alunos, portanto, ao acesso ao serviço de dados, quando nós usamos essa tecnologia, mais uma vez, permite e tem trazido resultados espetaculares e tem criado motivação em vários setores da educação em Tanzânia. Portanto, eu vou partilhar agora convosco. Este é um projeto, é uma plataforma que está sendo usada na África do Sul e também na Namíbia. E eu espero que você aproveite este vídeo. Se houver alguma questão, contacte-nos depois da sessão. Muito obrigado. In all my life, the most part I've been hating maths, you know. It's kind of hard for me. But with this program I can make it makes mathematics easier for me. That's why I like it.
Microsoft Math is so nice a program, a platform which is very interesting to the students. They like it, they love it, they practice maths. I view it as a new innovation, which intends to integrate in technology in teaching and learning mathematics. You know, the best thing about this service is that it's not in books like we are, the way we are used it in online. You know, most of us teenagers, we like using phone, internet and all that. I use it with my friends, not only at school, but at home. I've shown them how to use it and they are so glad. Now it's like our game, we just compete with each other there. I have full access anywhere I want. Anytime I feel like now I want to solve questions, I can take my phone, I can solve them. Now mathematics is like my friend. So that is my biggest achievement so far. The best thing about this service, it improved my knowledge, it added more technique. In my national examination, I use the technique which I get in the mathematics service to answer the question. My experience on the Microsoft Mathematics Learning in Tanzania in secondary education is that this kind of innovation is one of the priorities in the government or in the ministry of addressing the teaching and learning mathematics in secondary schools. I want to be an accountant because I just like it. It's my hobby. I like counting, you know, counting money, issuing money and all that. Just the thing of counting maths and all that, yeah. I love it, so I want to work on a bank, being an accountant. It can help the learners, also it can help the teachers, because the teachers can use the service to get materials or to learn more skills and knowledge. We have a lot of students in the class. By using this service, it's helped me organize the students in groups. For me, through Microsoft, I live with Microsoft Math. I learn to be a problem solver. That make me proud of it. I feel happy. I feel confident. If you try it, you can learn more. And if it has worked on me, it can work on every other student.